Parabéns, Clube Curitibano, grande campeão do Campeonato Brasileiro Juvenil de Inverno 2019, campeão inédito, título que nunca havia conquistado. O Curitibano já havia sido campeão brasileiro infantil de verão há 2 anos, exatamente com essa geração, e agora chega o Campeonato Brasileiro de Inverno. O Curitibano também venceu o Campeonato Brasileiro Infantil de Inverno do ano passado. Era a primeira vez, então, que a equipe do Juvenil do Curitibano chega ao título. E olha, o Curitibano já tinha sido 2 vezes, se não me falha a memória, vice-campeão da categoria juvenil. E acho que contempla um belo trabalho da direção do clube, que esse ano fez uma modificação. O clube vinha trabalhando com as categorias juvenis, com os nadadores juvenis, fazendo parte das equipes principais. Esse ano foi feita uma modificação dentro do sistema do programa. Foi contratado um treinador profissional muito bom, treinador, está de parabéns, o Curitibano, e o técnico Ken Sorge, que deu uma cara nova ao juvenil do Curitibano. Ainda existem alguns atletas juvenis que treinam, por exemplo, com o Rodrigo Erval, e aí o caso deles é o Gustavo Saldo, mas no contexto todo, a equipe do Curitibano, ela é uma equipe que é treinada pelo Ken, que é o técnico do juvenil. Uma das coisas interessantes, e acho que merecem ser ressaltadas nesse aspecto, é de que o Curitibano foi uma equipe de qualidade. O Curitibano não só ganhou a competição, como nadou muito bem a competição. Estava olhando hoje com mais detalhe, mais atenção, são 33 medalhas para 4 dias de competição, 17 de ouro, 10 de pratas e 6 de bronze, é muita coisa. E até mesmo se você descer para as finais, o Curitibano ainda teve um total de 41 colocações entre o quarto ao oitavo lugar. Então é 41 mais 33, são 74 nadadores entre os 8 melhores de todas as provas. É muita coisa, gente. É realmente um belo trabalho. Acho que precisa ser ressaltado. E a gente, isso é bom para a natação, gente, porque sai um pouco do eixo do sudeste, leva para o sul. Até porque, por exemplo, o próprio Grêmio Náutico União fez uma grande competição. O Grêmio Náutico União, no quadro de medalhas, é o terceiro colocado. Ficou em quarto lugar na classificação geral, mas entre medalhas, o Grêmio Náutico União é o terceiro colocado. Então é bom que se dê mude um pouco a geografia da natação brasileira. É em benefício de todos, pode ter certeza que é em benefício de todos o belo resultado que nós tivemos. Ontem, na última etapa, tivemos recordes de campeonato no 100 metros do peito juvenil masculino, mais um para o Stefan Steverick. Por sinal, o Stefan, todas as provas que ganhou na competição, todas elas tiveram recorde de campeonato. Ontem foi um recorde que era do Matheus Louro, ele fez 1,577. E na sequência, o Juvenil 2, masculino 100 metros do peito, o recorde foi do Rafael Rached, 1,354, novo recorde de campeonato. E olha, ele chegou muito pertinho do recorde, que é o recorde de categoria, mas ele tem aí até o final do ano para baixar 18 centésimos. O recorde de campeonato era do Caio Pumpudis, agora passa a ser do Rafael Rached, recordista de campeonato dos 100 e dos 200 metros na do peito. Na sequência, entre as provas individuais, nós ainda tivemos um recorde de campeonato, foi do Gustavo Saldo na prova dos 200 borboleta, 2:03:29. Ele mesmo, a gente já tinha até comentado aqui, sem estar descansado, sem estar polido, conseguiu um resultado muito próximo de todas as suas marcas, aqui é 3 segundos fora dos 200 borboleta, mas é bastante interessante. E por final, ainda os 400 metros nado livre, ele ainda ganha a prova 4:00:88. O Luiz Felipe Loureiro, até do Grêmio Náutico União, sai na frente, tenta segurar, mas acaba sendo atropelado pela dupla de Gustavo. O Curitibano faz uma dobradinha. E o Saldo não faz a melhor marca pessoal, mas tanto o Portuga, Gustavo Carvalhais, do Curitibano, 4:02:46, e o Luiz Felipe Loureiro, 4:03:25, os dois fazem as suas melhores marcas pessoais. Para fechar a competição, o SESI ganha o 4 por 100 medley e foi sensacional ter ganho essa prova, porque graças a essa vitória o SESI garante o terceiro lugar geral da competição, é o melhor resultado da história do SESI em campeonatos nacionais de categoria, terceiro lugar neste Campeonato Brasileiro de Inverno, sensacional o resultado. E na sequência, fechando a competição, o Curitibano que ganha a prova com um novo recorde de campeonato, igual o que aconteceu com o Minas no Campeonato Brasileiro Infantil. O Minas ganhou o Campeonato Brasileiro Infantil e na última prova ganhou o revezamento 400 metros. Nada melhor do que fechar com chave de ouro, e essa foi chave de ouro dourada mesmo, porque ainda veio com recorde de campeonato. O Pedro Henrique Souza abriu 1:01:77, não é tão grande marca, mas o Rafael Rached fez uma marca espetacular, 1:02:95, Saldo de borboleta 54:90
e o Altoé fechou para 53,19, o novo recorde 3,52,81 e o recorde era o do Pinheiros, uma equipe desde 2015. No final da competição, Curitibano é o campeão do Juvenil 2, o Paineiras ganhou o Juvenil 1, Curitibano campeão geral, Minas segundo, terceiro é o SESI, quarto é o Grêmio Náutico Leão, quinto é o Pinheiros, são os cinco primeiros da competição. Competição que teve um total de 18 recordes batidos, um recorde brasileiro de categoria, que foi do Rafael Rached nos 200 metros lá do peito, e 17 recordes de campeonato. No quadro de medalhas, Curitibano, como eu falei, lá em cima, 33 medalhas, 17 de ouro, 10 pratas, 5 e 6 de bronze. E essa qualificação de medalhas, ela é realmente muito interessante. Ontem eu até recebi uma mensagem do professor Rodrigo, que ele me destacava não só o fato de ter conseguido as medalhas, mas de ter conseguido as marcas. E o Curitibano realmente conseguiu. E essa competição, talvez ali entre o segundo e o terceiro dia, estava bem frio. O primeiro dia foi um pouco, vamos dizer assim, temperado, mas o segundo e terceiro dia esteve bastante frio. O quarto dia melhorou bastante, mas foi realmente o Campeonato Brasileiro de inverno, né? E nadar em inverno em piscina aberta, você acaba correndo esse risco. Uma das coisas que eu acho que é importante destacar, até para finalizar a interpretação de uma análise, quando a gente faz uma análise de Campeonato Brasileiro, eu preciso ser sistematicamente e até filosoficamente, uma análise de Campeonato Brasileiro Juvenil, ela já tem uma outra perspectiva, se eu comparar com a relação ao Campeonato Brasileiro Infantil. Se eu estivesse analisando um campeonato de petis ou de mirim, na medida que as categorias aumentam, aumenta a exigência, aumenta a cobrança, portanto, na categoria juvenil, eu posso dizer, sem qualquer, vamos dizer assim, melindre, de que teve gente que nadou mal, teve gente que ficou a depender, ficou a dever para o que não só de talento, de potencial, mas para o que treinou. Mas acontece. Isso é uma coisa que eu sempre falo, eu acho que é super importante isso, é de que você tem que entender que existe um processo de nadar bem, existe um processo de nadar mal. Quando você nada horrível, é problema, aí já não faz parte. Aí você pode ver se está doente ou tem alguma coisa aconteceu, nadador não está bem, alguma coisa aconteceu. O horrível é que não faz parte. E teve gente que nadou mal. Por exemplo, esse 400 metros nado livre do último dia, vencido pelo Lucas Tudoras, com 4:11, olha, meu Deus do céu, 4:11:19, o Vitor Balancega, segundo, 4:11:88, isso não é ruim, isso é realmente bem ruim para os dois, e ele ganhou a prova. E essa análise é importante, coach, era a última prova do programa, eles estavam cansados, tudo bem, mas não deixou de ser ruim. E essa análise é importante. Eu sei que natação competitiva, às vezes, as pessoas podem ficar um pouco melindradas, mas não, faz parte, gente. Se esse tipo de análise fosse feito com uma criança mais jovem, eu teria que se contemporizar um pouquinho mais. Na medida que começa a crescer, aumenta as pressões, tem que aumentar a cobrança. Esse 400 não foi nada bom. E o Lucas sabe, o Vitor sabe, os dois sabem muito bem. O Vitor tem 4:06, ninguém pode andar para 4:11 e ficar contente com a medalha de prata. Claro que não, gente. Isso não tem como. E essa é a filosofia da natação competitiva. É para isso que a gente está aqui. Para ajudar todo mundo, fazer com que a natação cresça. Parabéns mais uma vez, Curitibano, grande campeão. Minas, bela festa, hein? Dois campeonatos brasileiros muito bem organizados. Uma bela de uma equipe, uma bela de uma estrutura. Todo mundo sai muito satisfeito da receptividade, da simpatia que teve aí desses dois campeonatos brasileiros. Surpresa! SESI em terceiro lugar, melhor resultado da história da equipe em campeonatos nacionais e todos os atletas que fizeram essa festa aí, mais de 500 nadadores e 90 clubes. Vem agora o Campeonato Brasileiro Júnior, próximo passo é Colombo, no Paraná. A gente se vê, até lá!